Hello everybody, how are you today? Como é que vocês estão hoje? Eu já quero começar a falar inglês o quanto antes com vocês. E hoje é nossa class number one do book number one. Isso mesmo, vamos começar nossa jornada a partir de hoje, agora. E vamos lá. Na aula de hoje são dois verbos. É o primeiro verbo que é o verbo to speak e o segundo verbo é o verbo to like. Yes. O que significa isso, Juninho? To speak é o verbo falar e to like é o verbo gostar. Então vamos lá. Bora começar nossa aula. Let's go everybody. Então vamos lá, galerinha. Para dar início à nossa primeira aula, olha aí, vocês estão vendo a capa do nosso livro, né? Lembrando que tá para download aí embaixo, tá bom? Na descrição, não esqueça. E vamos lá. No English Course, no Book One, o nosso canal é o inglês for You, tá? Inglês for You, with Teacher Juninho, com o Teacher Juninho. E vamos dar início à nossa primeira parte, à primeira página do livro, ok? Context. O contexto. Contexto, galera, assim como fala, né? A gente vai ver todo o conteúdo em forma de texto, tá certo? Então vamos lá. Just repeat, apenas repita. Daqui a pouco a gente sabe a tradução. Primeiro eu quero que você repita, porque você vai aprender com base na conversation, ok? I speak Portuguese. I speak Portuguese. I speak Portuguese. O que significa I? I significa eu, galera, eu. Então, assim, se eu tivesse um encontro presencial com você, eu ia perguntar como é eu? Inglês. Aí você ia dizer, pô, não sei. Eu dava aquela pisadinha marota no teu pé, e daí você ia dizer, ah, eu digo, acertou, agora foi. Então, lembra que o I, né? Você lembra, I significa eu, ok? Então, vamos lá. Speak. Speak é o verbo falar, ok? Falar. Então, pensa comigo. Se eu digo assim, ó, eu falo, I speak. I speak. Se eu quero dizer você fala, a gente vai aprender mais na frente que você é you. You speak. Aí lembra, gente, que quando a gente fala eu falo, é I speak, você fala, you speak. Mas como seria falar? Esse falar, você vai ter que, em português, a gente tem isso, né? A gente pega o verbo, sei lá, verbo fala. Esse verbo fala, para dizer ele falar, a gente tem que colocar uma terminação AR no final, né? E se fosse, por exemplo, desce. Esse desce, para virar descer, a gente tinha que colocar uma terminação R. Subir, a gente ia colocar um IR e por aí vai, né? Só que em inglês a gente não tem essas terminações AR, ER, IR e por aí vai. A gente coloca um nome antes e esse nomezinho se chama to. Juninho, não entendi nada. Então, olha só, segue meu mouse aí. No mouse, que eu vou mostrar vocês aqui embaixo, que tem o to speak, to like. Então, aqui, ó, no canto. To speak. To like. Esse to é para justamente deixar como o verbo falar. Porque se eu coloco I speak, é eu falo. Ó, o verbo conjugado com eu, né? Então, I speak. E aqui embaixo, to like, é gostar. Então, colocando essa partícula to antes do verbo, qualquer verbo na língua inglesa, ele vai ficar no infinitivo. Ou seja, R, R, R no final do verbo, tá bom? Então, só para passar essa partezinha chata, vamos voltar para falar mesmo, ok? Então, vamos lá. I speak English. Diga comigo, English. English é inglês. Então, eu quero dizer que eu falo inglês. I speak English. Tá vendo como eu já junto esse som do K aí com English e fica speak English? Então, lá, I speak English. Eu quero que você fale de forma natural, beleza? I speak English. Aí, olha só aqui. Eu falo português. Ou português, português, Spanish. Olha o Spanish. Como eu vou ter que juntar um com o outro e como é que eu faço essa junção de um com o outro? Gente, é interessante. Quando você quer botar o i para adicionar uma coisa ou outra, você tem que dizer and, que é justamente essa palavrinha aqui, ó. And. Então vamos lá. I speak Portuguese and Spanish. I speak Portuguese and Spanish. Tá vendo como eu usei o and? Esse and significa i. E Spanish, espanhol. I speak Portuguese and Spanish. De novo, I speak Portuguese and Spanish. Então, tem mais alguma nacionalidade aqui? Tem três. A gente vai ficar três nacionalidades, a gente vai ter que falar mais agora. I speak Portuguese, Spanish and English. Tá vendo como eu peguei esse and agora? Aqui em cima, o and, eu tive que dizer and Spanish. Mas aqui embaixo, esse D não vai ter som. Ele não vai ter som. Por quê? Porque quando a palavrinha que vem a seguir depois do and começar com vogal, a gente junta esse som para que ele fique mais natural possível. Por exemplo, eu não vou dizer and English. And English fica doendo no ouvido, gente, não é o correto. Então eu tenho que dizer, ó, and English ficou mais natural. Então vamos falar a frase inteira? I speak Portuguese, Spanish and English. And English? Yeah, tá falando bonitinho. Show de bola, gente. Então vamos lá. I speak Chinese and Japanese. E você já parou aí, já viu Chinese? Gente, não vai ser chinês, como a gente imagina. Por quê? Porque quando a gente vai dizer China em inglês, a gente não diz China, a gente diz China.
China. Então, quando a gente vai falar chinês, é Chinese e não chinês, beleza? E Japanese, aqui ó, Japanese. Então, I speak Chinese and Japanese. Eu falo chinês e japonês. Speak, falar chinês e japonês, tá bom? I speak Chinese and Japanese. Perfect, let's go on, vamos continuar. I speak French and German. I speak French and German. Esse French, francês, e German, alemão. Francês, ó, French e German, German, tá vendo? German. I speak French and German. Eu falo francês e alemão. Let's go. I speak with my teacher. I speak with my teacher. Eu falo com o meu professor. Juninho, esse TH aqui, eu já vi muito em seriados e tal, que as pessoas que falam inglês, elas tendem a colocar a língua para fora. Tipo assim, ó. E não é errado, nem é moda deles, é o jeito de falar mesmo correto. Porque quando você vê TH numa palavra, você vai ter que dizer assim. Se não falar assim, não vai dar certo. Então tem que botar essa língua para fora. Aí o cara fala, poxa, primeira aula de inglês, eu vou ter que falar com TH, vou ter que falar assim, eu não vou conseguir. Não se preocupa. Você vai pegar o TH e você vai colocar um som de F e já ajuda. With. Olha aí de novo a palavrinha with. Tá vendo como eu peguei o TH, já coloquei o som de F, ele já ficou com um som parecido com a thing. Então, ó, with, with, with. Beleza? Então, pegou o TH, som de F, na maioria das palavras já certo. Na maioria dá certo, ok? Então, lá, ó, I speak with my teacher. Eu falo com o meu professor ou minha professora. Vai depender do contexto para saber qual é, se é um professor ou professora. Uma mesma palavra, nessa daí não tem distinção de gênero. Eu não vou saber se é masculino ou feminino, só o contexto vai me dizer, ok? Mais embaixo. I like languages. I like languages. Eu gosto de línguas. I like languages. Eu gosto de línguas. Idiomas. Languages, idiomas, línguas. Vocês estão vendo que agora a gente já não tem mais o verbo to speak. A gente está vendo o verbo to like, que é o verbo gostar. Então eu gosto de língua. I like languages. I like languages, ok? Eu estou aqui agora dizendo que eu gosto do meu curso de inglês. English course. Lembra do course, ó, como se fosse coçar. Por que, Juninho, você está falando isso? Por que esse nome course? Presta atenção nele aqui, ó. Bisolha esse course aí. Esse course, ele, muita gente, até pessoas fluentes, costumam dizer curse. E curse é maldição em inglês. Maldição! Isso, então não diga maldição. Diga comigo, ó. Course. Lembra de coçar que fica mais fácil de dizer o nome curso, tá bom? Então vamos lá. I like my English course. Se eu quero dizer que o meu curso é de espanhol, vamos treinar. I like my Spanish course. Lembra de dizer o Spanish antes do course, beleza? Juninho, por que tudo em inglês é o contrário? Porque as pessoas geralmente invertem essas coisas. É loucura deles? Não, gente. É fácil, só para você entender assim. No português, a gente costuma dizer o adjetivo depois do substantivo. Não quero entrar em gramática, mas só para vocês entenderem. Por exemplo, quando eu quero dizer que o carro é azul, eu digo carro azul. Primeiro tem que dizer o carro, substantivo, e depois é azul, adjetivo. Só que em inglês a gente tem que dizer primeiro o adjetivo para depois é o substantivo. Por isso que geralmente as palavras elas mudam de sequência, né? Então eu vou ter que dizer carro azul, vou ter que dizer blue car. Primeiro azul, carro. Entenderam? Então vamos continuar. I like my English course. I like my English course. I like my friend. Mais uma vez, o friend é igual ao teacher, ele não tem distinção de gênero. Eu não vou saber se é masculino ou feminino. Só pelo contexto, tá bom? Então, olha só. I like my friend. Friend, amigo. Eu gosto do meu amigo. Olha o nome my, meu, minha. Meus ou minhas, vai depender do contexto. I like soccer. E o que é soccer? Vou dar uma dica. Olha aí pra cima. O que danado é esse soccer aí? O que é esse soccer? Yeah! Futebol pra gente, gente. Então, soccer é futebol. É isso mesmo. Aquilo que a gente ama, paixão nacional. Olha o Neymar aqui, né? Você vai ter uma ideia aqui de Neymar. Então, olha só. Soccer é o nosso futebol. Ô, Juninho, mas eu já vi um tal de futebol. Esse futebol, geralmente, ele dá a ideia de futebol americano, que é o que eles gostam, que eles praticam lá nos Estados Unidos, com aqueles negócios todos. Olha só essa imagem. É, futebol americano. Então, ó, American football. American football, beleza? Aí é o futebol americano. Então, se a gente quer falar nosso futebol, soccer, tá bom? Então, ó, os dois verbos de hoje, I speak, I like. Eu falo, I speak, eu gosto, I like. Tá bom? Let's continue. Vamos continuar. E olha só, na nossa continuação aqui, vocês vão ver os new words. São as palavras novas, galera. Isso tudo que a gente já viu aqui já vão render várias palavras novas para vocês. Preste atenção. Ai, eu, pisei no teu pé, eu. English, English, inglês, English, inglês. Português, português, português. Spanish, espanhol, Spanish, espanhol. Chinese, chinês,
Japanese, japonês, French, olha, French, francês, German, German, alemão, Italian, italiano, and, que é o I, né, para acrescentar alguma coisa, my, meu, minha, meus, minhas. Aí olha agora, teacher, digam comigo, teacher, tem muita gente que diz teacher, gente, teacher dói nos ouvidos do professor, galera. Então, ó, teacher, vamos dizer assim, ó, teacher, teacher, beleza? Aí você tá falando certo, então, teacher. Language, língua, línguas, idiomas, enfim, aquelas traduções todas, né? E, ó, course, não é coçar, é só pra você lembrar a forma de certa de falar, né? Então, ó, curso, course, beleza? Friend, amigo, amiga. Friend, amigo, amiga. Soccer, futebol. Olha, Neymar, futebol. With é com. With é com. Yes, yes é sim, gente. Acho que todo mundo, mesmo sem saber muito inglês, você já tá aprendendo, já tá ficando legal. Você vai saber que yes é sim, beleza? E olha só, lembrando de to speak, falar, to like, gostar. Partículazinha to antes do verbo vai deixar a RRR com essas terminações, ok? Vamos lá para outra página para terminar nossa aula? Let's go! Aqui em cima, vocês estão vendo aqui, ó, essa é a última página da Lesson 1. A partir daí já é a Lesson Number 2, que é a nossa próxima aula, beleza? Então, continuando aqui, ó, dando um zoom aqui, vocês vão ver o country and person. Vocês vão ver países e pessoas desses países, beleza? Antes aqui, olhando aqui em cima, é culture and travel. Culture and travel. Cultura e viagem. Então, ó, cultura e viagem. A gente vai ver que cada pessoa, né, para cada país existe uma pessoa. Para cada país, ou seja, country, existe uma person. Cada país, country, existe uma person, ok? Então, ó, let's repeat. Vamos falar comigo? Austrália, Austrália. Gente, eu já escutei Austrália, eu já escutei Australia. Vai depender muito dos accents, dos sotaques que você vai ver por aí, beleza? Mas para ficar mais fácil, mais tranquilo e mais correto, né? Esse aí é o que eu escuto com mais frequência. Austrália, Austrália. Ok? Aqui, ó, quem nasce na Austrália é Australian, Australian, ok? Australia, Australian. Brazil, Brazilian, Brazil, Brazilian. Canada, Canada, Canadian, Canadá, canadense. Olha, Canadian, canadense, ó, Canadian, esse é mais difícil. Aqui é Canada, Canadian. China, China é China. E o outro lá é, lembrou? Chinese, Chinese, yes. E agora, England, Inglaterra, English, inglês. England, Inglaterra, English, inglês. France, France, França. Ó, vamos lá. Primeiro, para a gente fazer a diferença de França para francês, você tem que imaginar. Imagina uma bola. Pega uma bola aí, né? Imagina a bola. Só que não vai furar, não. Mas você imagina que sua bola tem um furo, né? Quando ela tem um furo, que ela fica vazando, ela tem som aqui, ó, né? E quando a gente tem uma panela de pressão, a panela de pressão tem som de sh, né? Então é França e francês, para ficar fácil para vocês. França é a bola esvaziando, né? Então, ó, France, France. E o francês é aquela panela de pressão. French, France, French, France, French. Ok? Let's go on, vamos continuar. E aqui, ó, Germany. Juninho, Germany é Alemanha. German, alemão. Qual a diferença mesmo do som de novo? Então imagina, minha mão é como se fosse a sua voz, né? Quando eu digo Alemanha, você diz Germany. Olha só o seu som o som que sai da sua boca é subindo. Germany, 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 Alemanha. E o outro é German. German é um som que se continua, ele não aumenta, não tem esse aumento de tom. Então, ó, German, Germany, Alemanha, German, alemão. Continuando, Great Britain. Digam comigo, Great Britain. Esse aqui já é um sotaque mais britânico, ó. Great Britain. Se fosse um americano, é Great Britain. Great Britain. Já é mais difícil para quem está aprendendo, então vamos fazer o mais fácil, né? Great Britain. Great Britain é Grã-Bretanha. E quem nasce na Grã-Bretanha é britânico. British. Digam comigo. British. Esse T vai ter som de R. British. British. Ok? British. Aí olha só. Irlanda. Irlanda, galerinha. É um pouco mais difícil, mas não é aquela coisa do universo. Então vamos dizer aqui comigo. Ireland. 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 E como é o irlandês? Irish. Ireland, Irish, Irish. Mais embaixo, Italy, Itália, né? E quem nasce na Itália é Italian, Italian, Italy, Italian.
Italy, a Italian. Japan, Japan, Japanese. Japão, japonês. Mexico, olha só. Lembra daquele filme, né, que passou muitas vezes aí, repetidas vezes? Um, dois, três, quatro. 20 X-Men, né? A gente vê lá o X-Men, né? E esse X em inglês é X. X. Então você vai lembrar que México não é México que a gente vai ter que dizer Mexico. Olha o som do X. Mexico. E quem nasce no México é Mexican. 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 Ok? Mais embaixo, Portugal. Portugal. Portugal é Portugal. E quem nasce em Portugal? Português. Português. Português, ok? Scotland, Scotland é a Escócia, né? A terra que aqueles homens usam aquela saia chamada kilt, ok? E quem nasce na Scotland é Scottish, Scottish. E aqui, ó, Spain, Spain, Espanha. E quem nasce na Espanha é Spanish, Spanish, espanhol. E agora, para terminar nossa aula, né? United States of America. Poxa, esse é o nome mais assustador para nossa primeira aula, né? Nome grande, Estados Unidos da América. Juninho, quem não diz USA? Porque você não vai dizer o mais fácil, vai dizer o mais difícil hoje. E olha só, vamos por partes. Vamos dividir esse nome em três partes. Primeira parte, olha só aqui, ó. Tá vendo que esse T aí, ele vai ter som de R. Então, para a gente falar, fica mais fácil com som de R. United, United, United. States, United States, United States. E olha esse OF. Esse OF vai ter som de OV, de ovo. Imagina ovo sem O, né? Então, o último O. Of America, United States of America. Então, a nossa última coisa que eu queria saber de vocês é que vocês estão dizendo, poxa, Juninho, o OF não tem som de off. Esse off é aquele desligado que a gente encontra no controle remoto, aquele botãozinho que a gente desliga, né? É off, que é OFF. E esse aí só tem um F, então ele vai ter som de V. Of. E quando você vai falar, você não é robô, você não vai dizer Estados Unidos da América, você vai dizer Estados Unidos da América. Com mais fluência, tem que dizer of America, beleza? United States of America. E quem nasce no United States of America é American. Yeah, guys! Então, gente, assiste essa aula de novo, vai praticando. Essa é a primeira de muitas, todas as terças e quintas vídeos no nosso canal, tá bom? See you soon, guys! Beijos!